Bom, hoje eu tô com a Electrolux LTA12 lavando roupa colorida no nível alto, no tira-manchas branco encardido. Tô usando um óleo multiação e o amaciante Urca. Bom, já desceu. O água sabão não desceu direito, eu vou colocar pra descer mais um pouco. Bom, então vamos lá, né? Vou ligar aqui a máquina, ó. Vou colocar aqui na economia de água que eu quero. E vou deixar ela bater um pouco. Gente, vou ensinar pra vocês como eu faço. Se vocês quiserem colocar mais um pouquinho de água e não der, porque a máquina já tá no nível máximo, pega e puxa um pouquinho pra trás, ó. Aí quando dá o barulhinho, você segura e deixa encher. Bom, gente, o vídeo vai ser curto, porque depois eu vou gravar ela lavando toalha, tá? Depois eu vou lavar mais. Gente, aqui na minha cidade tá um frio. Não sei se a roupa vai secar. Mas enfim, eu vou bater as roupas, porque se não bate, a roupa fica suja e não adianta nada. Deixa eu ver se saiu o sabão em pó. Aí, ó, gente, saiu tudo. Vou colocar mais um pouco de sabão em pó. Eu acho que não está bom ainda. Ó, gente, é esse aqui, ó, que eu gosto de usar. Pronto, já coloquei. Gente, eu fiz o mesmo esquema, tá com a tampa aberta. Deixa eu ver. Ah, gente, aqui eu acho que tá com lã. Aí, ó. Vou pegar rapidinho. Gente, é um sacrifício de colocar porque ele tá quebrado. Gente, não encaixa. Bom, eu vou pausar o vídeo e vou voltar quando estiver encaixado. Voltei, gente, já encaixei. Gente, eu vou dar um pause no vídeo e já volto. Voltei, gente. Gente, ela tá de molho. Vou colocar aqui no... pra ela bater de novo, que eu quero mostrar pra vocês só a agitação mesmo.
Gente, eu vou mostrar pra vocês como é que ela é. Aí, ó. Eu já fiz vídeo dela, né? Já mostrei pra vocês. Gente, o dispenser, vocês lembram que tava quebrado. Eu não comprei outro. Eu peguei uma massa que é bem durinha. Eu acho que é Durepox. Sei lá, parece massinha de modelar. Eu coloquei aqui nos cantinhos que tinha quebrado as travinhas e grudei. Aí ela não solta mais. A gente tá lavando mais calça, mais roupa preta. Algumas peças são brancas, tipo essa aqui, ó, verde, branca, colorida. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo. E daqui a pouco vai sair esse vídeo, que vocês vão estar vendo. E depois, lá para as 5 horas da tarde, vai sair o de toalha, tá bom? Lavando toalha colorida. Então é isso, gente. Tchau!